Hora de deixar nossa casa mais linda e mais aconchegante com Viva Bar, sim, mais funcional, não é, Lu? Mais funcional também, isso aí. E final de ano chegando, não é, Lu? A gente quer deixar a casa bonita para esperar o Papai Noel. Está todo mundo querendo esperar já o Papai Noel. Esses dias até postei uma foto com o Papai Noel, porque assim, setembro começa, a gente começa a ver que tem que começar os preparativos, né? Verdade. Ontem ainda abri meu armário, vi lá as bolinhas de Natal, então já começa, a gente começa a querer enfeitar a casa para receber o Papai Noel. E eu acho que esse ano todo mundo tá com mais expectativa, porque tu já vai poder reunir um grupo pequeno, familiares, coisa que não se fez. Sim, graças a Deus, com a vacina adiantada, a gente já tá conseguindo. Né? E a Viva Bartzen tem novidades para vocês, para deixarem a casa mais linda ainda pro Natal, né? Na verdade, a gente vem dar uma notícia, assim, para criar uma urgência, né? Em quem tá pensando em trocar, principalmente os estufados, né? A gente está com uma questão de matéria-prima aí, então a gente pede que o pessoal, se está pensando nisso, já nos procure, porque vai faltar, assim, a gente já tem notícias de que vai faltar matéria-prima para esse ano, né? Então, algumas fábricas, inclusive, a gente não consegue mais entrega para esse ano. Tu vê, né? Então, marcas boas, assim, que a gente sabe que são excelentes, a gente já não consegue Lu, me diz uma coisa, nós estamos aqui sentadas num sofá, um meia-lua maravilhoso, né? Em veludo. Esse, o sofá do showroom, pode estar tá pronta entrega ou dá para fazer na cor que quiser com a entrega para 45 dias? Isso. Na verdade, agora a gente não colocamos ele ainda em venda, né, no showroom. Mas ele pode ser feito em 45 dias, a pessoa escolhe a cor que quer, o tamanho, e em 45 dias vai receber. Então a gente está fazendo essa conta aí, né? Por isso a gente cria essa urgência, né? Porque às vezes a gente tem aquela expectativa de fazer uma coisa muito personalizada e aí vai ter que comprar o que vai ter disponível. E nem sempre isso, né? Eu sempre digo assim que uma compra bem feita é um investimento. Claro. Se tu vai comprar e não é bem aquilo que tu queria, aí aquilo acaba sendo um custo depois. Aí tu vai ter que trocar. Um bom sofá, ele tem que te durar um tempo, né? Com certeza. Então, vale a pena dar uma olhadinha agora. Vamos dar uma olhadinha naquele outro que tem ali do outro lado do showroom. Eu adoro esse aqui, é bem retão, né? É, esse aqui é uma proposta bem diferente, né? Mas eu gosto muito dele, porque ele tem essa proposta assim, mais em outra. Ele tanto entra para um ambiente mais contemporâneo, como para um ambiente mais clássico, ele se adapta a qualquer lugar. Isso. A gente também tem essa linha que é bem bacana também, que é um toque bem especial, né, dessa fábrica, uma fábrica, né, em Santa Catarina, que tem vários tamanhos. Então, se quiser colocar como apoio no final da cama, no dormitório, fica muito bonito. Eles têm também muitas utilidades. Aqui é no final da cama, tu pode colocar embaixo de um aparador, para não ocupar espaço, daí tu puxa na hora que tu precisa de mais espaço, né? Na frente do closet, por exemplo, também como pra banco, para calçar, para sentar, né, para dividir apoio também uma sala da outra. Isso. Não é? É uma linha muito legal, muito bacana, assim, um design muito legal. A gente tem o catálogo todo, depois a gente pode até eu gostei muito do decorado, e a gente tem a opção dos metalons também em outras cores também, quem gosta de preto, quem gosta de mais cromado, enfim, né? Tem as opções. Sim, o dourado é para quem gosta de uma decoração mais clássica. É, né? Isso. E que gosta de um brilho, né? Que eu já gosto de um vinho. Eu acho que eu colaria o dourado. Eu faria um neto mais dessas. Não, ele tá lindo de morrer. É. E a gente sabe que tudo que tem aqui na Viva Bartzen são peças de muita qualidade, não é? Porque todas elas passam pelo crivo da Lu, que tem essa proposta, não é, Lu, aqui na loja, né? É, de ser uma coisa mais personalizada, né? Claro. Mais diferenciada, como a gente sempre está falando. Mas que vá funcionar na casa da pessoa. Vai funcionar, Porque a casa, é um investimento, tá, né? Usada, é uma peça que tu vai fazer um investimento, mas que tu vai ter por um tempo, né? Não é uma coisa que tu vai colocar em seguida, tu vai ter que, enfim, trocar, né? Como sem eu digo, dúvida. O sofá, por exemplo, o sofá, se tu faz um bom investimento, depois tu pode até não gostar mais daquele tecido, tu claro. Manda uma estofaria, tu manda... Se a estrutura dele é boa, é um investimento. Porque né? Tem sofás que a gente compra que não vale nem a pena mandar forrar. Isso, não vale, porque, enfim, a estrutura não é boa. Então, eu sempre digo, a gente tem que comprar de uma forma inteligente também. Porque, gente, oferta tem muita por aí. Não é? Tem muita oferta, só que as pessoas não se
não dão uma atenção para a fábrica, da onde vem. Porque esteticamente, às vezes, parece que é com igual. Com certeza. Né? Mas aí a gente vai ver a qualidade, não é a mesma qualidade, né? Da estrutura do sofá. Sem a dúvida. A gente sabe que é. Lu, e quem quiser fazer a sua cozinha, o seu closet, o seu dormitório novo, também tem tempo. Tem tempo. O nosso prazo pro planejado está tranquilo. A gente continua ainda com prazo de 35 dias. Né? Então ainda dá tempo. Ainda dá tempo. Né? A gente só cria uma urgência na questão do sofá, claro. Mesmo porque essa notícia chegou para nós hoje. Né? É isso aí, gente. Então é hora de aproveitar para esperar o final de ano, as festas de final de ano, com a casa linda, não é? Super aconchegante e principalmente com a nossa cara. Né? Isso, é. A Viva Barsen fica aqui na Plínio Brasil Milano, quase esquina com a Carlos Gomes, não é? E quase em frente ao Zafra de Genópolis. Nós queremos você aqui.